Fala, gurizada! Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal For Fun Cards and Games. E dessa vez vamos dar continuidade à nossa jornada Pokémon para nos tornarmos um treinador de elite. Então, pessoal, já sabe, se não é inscrito, inscreva-se no canal, já deixe seu like para dar aquela fortalecida, compartilha este e os outros vídeos com os teus amigos, ativa o sininho de notificações para ficar ligado nas novidades e comentem. Todo o feedback é extremamente importante para melhorar a qualidade audiovisual do nosso canal e trazer conteúdos super especiais como este do vídeo de hoje. Dessa vez eu trago para vocês um Deck Tech Challenge. Sim, baseado nos unboxings nostálgicos dos decks temáticos que eu fiz em vídeos anteriores. Eu estou falando do deckzinho do Lycanroc, que vai aparecer um cardzinho aí para vocês. E eu também estou falando do videozinho do Ninetales, que também vai aparecer outro cardzinho aí para vocês se deleitarem com o unboxing nostálgico do deck temático. Pessoal, então é o seguinte, aqui nós vamos fazer deck techs do Lycanroc e do Ninetales. Afinal de contas, quem é que ganha? Lycanroc ou Ninetales? Pra gente descobrir isso, vamos ver como é que fica a estequiometria, a composição de cada um desses decks. Eu particularmente adoro o Lycanroc, mas a Ninetales tem estratégias muito interessantes. Então, pessoal, se ajeitem na cadeirinha, ajeitem o bonezinho para trás, peguem a Pokébola e vamos arremessar para esses deck techs! Um oferecimento Ilusões Industriais, a sua loja mais completa. Precisa de cards avulsos, booster box, decks, promoções, lançamentos, pré-venda, tudo o que tu precisa a respeito da cultura nerd e geek, anime, mangá, cosplay, tudo o que tu precisa numa única loja. Se precisa de Yu-Gi-Oh!, Magic, Pokémon, Battle Sims e outros card games, pode vir aqui na Ilusões Industriais. Links na descrição. Então tá, pessoal, vamos pro deck do Lycanroc. Vamos começar aí com as nossas linhas de Pokémon. Então tá, vamos lá, vamos lá. Quatro cópias do Lycanroc, tá? O Lycanroc é auto-explicativo, pode pausar o vídeo e ler. Ele é a estrela do deck, tá? E nós vamos usar quatro cópias dele, beleza? Quatro cópias do Lycanroc. Pra gente evoluir, a gente usa quatro cópias do Rockruff. Coloca ele no banco, jamais na zona ativa. Tu pode pausar o vídeo pra ler os ataques dele. Ele é meio ruim, mas tu precisa dele pra evoluir pro Lycanroc. Quatro cópias, beleza? E agora, nós vamos para o Solrock. Esse sim é um Pokémon que tu vai colocar na zona ativa no início do jogo, porque ele tem 90 de saúde e ele tem a compra dupla ali por uma energia qualquer. Ele também causa dano dependendo do estádio. Então, quatro cópias. Beleza? E agora a gente vai para os dois Lucarios. Lucario é sensacional, comba com a Acerola que está no deck. E bom, ele tem aquela habilidade Imposição, que diz o seguinte: quando você joga esse Pokémon de sua mão para evoluir os seus Pokémons durante sua fase de jogada, você poderá prevenir todos os efeitos de ataques e danos causados a este Pokémon até o final da próxima vez de jogar. Então é o seguinte, tu vai lá, ataca o Riolu, evolui pro Lucario, bate, o oponente não pode fazer nada. Ele tem que trocar o Lucario de alguma forma, senão vai voltar pra ti, tu vai bater mais 120. Então é uma ótima carta, duas cópias é o que vem nos decks. E pra gente chegar nele, a gente tem quatro Riolu, né? O Riolu é marromenos, né? O Riolu, tu vai utilizar ele tanto no banco quanto na zona ativa, ele tem os dois ataques aí, tu pode pausar o vídeo pra ler. Quatro cópias do Riolu. E pra gente finalizar a nossa linha de pokémons, a gente tem dois só. Tu pode pausar o vídeo aí pra ver o efeito, né, os ataques e tal. Mas ele é um ótimo pokémon na zona de ativa no início do jogo, tá? 90 de saúde. Beleza? Com isso a gente finaliza a nossa linha de pokémons, né? Nós temos 4 Lycanroc, 4 Rockruff, 4 Solrock, 2 Lucario, 4 Riolu e 4 Sol. Fechando aí todos os nossos pokémons. Beleza, pessoal? Muito bacana. Eu achei bem direto, é uma linha direta de pokémons. E agora a gente vai para os estádios. Esse deck tem dois estádios. A Ladeira Brooklyn, que diz o seguinte, pode pausar o vídeo pra ler, né, mas tu pode procurar, cada jogador procura um Pokémon básico de água ou de luta, e coloca no próprio banco, não é nem na mão, é no banco, muito bom. Duas cópias da Ladeira, comba com o Solrock. Pra gente seguir agora, a gente vai para a linha de itens. Só deixa eu pegar aqui direitinho, peguei aqui os itens.
corda de fuga, staple de hoje em dia, né? Tu faz o seguinte, cada jogador troca seu Pokémon ativo. Então é ótimo pro finish rim, né? O oponente troca primeiro. É uma mistura de ordem da chefinha com substituição. Duas cópias, beleza? E aí depois a gente tem Bastão do Desejo, que é uma ferramenta Pokémon que tu liga no Pokémon, e no caso do bastão, se o Pokémon é nocauteado, até 3 energias dele volta pros teus Pokémons, tá? Duas cópias do bastão, muito bom. Deixa eu pegar aqui, beleza? Fechando todas, agora a gente vai pra mais duas cartinhas. A marca de resgate, sensacional nos decks temáticos, né? Nos Pokémons babies, por assim dizer, né? Coloca um Pokémon da sua pilha de descarte na sua mão, ou pega 3 da pilha de descarte e volta pro deck. É muito comum isso, porque os Pokémons são nocauteados muito facilmente, então tu consegue reciclar as coisas, duas cópias. E agora a gente vai pra mesma ideia, só que pra energia, né? Recuperação de energia, duas cópias, né? Coloque 2 energias básicas da sua pilha de descarte na sua mão, né? Então é pra voltar aquelas energias dos pokémons que foram nocauteados, tá? E agora a gente vai pros nossos puxadores, né? 4 bolas de ninho que procura pokémon básico e coloca no banco 4 cópias, muito bom. E agora pra gente finalizar, a gente precisa pegar as evoluções. Pra pegar as evoluções, bola tempo. Infelizmente, a bola tempo tem que jogar 2 moedas, né? Pra cada cara, tu pega um Pokémon de evolução e coloca na sua mão, beleza? 4 cópias. E assim a gente finaliza a nossa linha de itens. Deixa eu pegar aqui direitinho. 2 cordas de fuga, 2 bastão, 2 marca, 2 recuperação, 4 bola e 4 bola do tempo, beleza? Tá aí os nossos cardzinhos de itens fundamentais pra esse deck rodar bem. E ele roda bacana. É bem bacana isso, porque o deck oferece tudo isso, né? Bem legal. E agora a gente vai para os apoiadores. Deixa eu só pegar aqui, beleza? 2 acerola, eu quero reprint dessa carta. Essa carta é muito forte. Eu quero algo parecido reprintado, mas diz o seguinte. Coloca um Pokémon teu que tenha contador de dano de volta pra mão. Então tu vai retrigar os efeitos do Lucario, por exemplo, ou salvar um Pokémon teu que tá à beira de ser nocauteado. 2 cópias da acerola, sensacional, 2 cópias. E agora vem o padrãozinho, né, de todo o deckzinho selado. Vem aí, ó, 4 Ribe, beleza? Compra 3 cartas, todo mundo já sabe, né? E 4 Professorzinho Nogueira. Professor Nogueira, compra 2 cartas e causa 20 de dano a mais nos teus ataques, beleza? 4 cópias. Então com isso a gente fecha a nossa linha de apoiadores. 2 Acerola, 4 Ribe e 4 Professor Nogueira, beleza? Bem tranquilo isso, tá? E agora a gente vai finalizar indo para as energias, tá? O deck só tem energia de porrada e são 12 energias. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12 energias. Temos 12 energias neste deck sensacional. Eu acho bem legal porque é um deck bem direto, tá, pessoal? O deck que vai direto ao assunto e vai pra porrada e ponto final. É baixar os pokémons, evoluir, bater e ir pra vitória. Tá aí, ó. Deckzinho do Lycanroc. Então, pessoal, se ajeita na cadeirinha e vamos agora pro deck tech da Ninetales de Alola. Bora lá! Então tá, pessoal. Ninetales de Alola. Vamos começar. 4 cópias da Ninetales de Alola, tá? Essa carta fez anti-meta na época, olha que linda. 110 de saúde e a barreira luminosa, que impede dano e efeitos dos pokémons GX ou EX. Isso é muito forte, pessoal, muito poderoso mesmo. O que quer dizer isso? É uma habilidade que é estática, né? E ela é muito poderosa, tá? Nos pokémons, nos decks, né, de baralho temático, não tem pokémon GX ou EX, tá? Então, no mano a mano contra o Lycanroc não vai fazer a menor diferença. Porém, né, no meta da época era um anti-meta sensacional. Eu tô falando lá de 2017, pessoal. E o ataque dela, Raio de Aurora, causa 80 de dano. 4 cópias da Ninetales de Alola. Pra gente chegar nessa Ninetales de Alola, a gente vai usar 4 cópias do Vulpix, que é essa coisa mais cuti-cuti-cuti aqui, dá um excelente playmat, né, coisa mais linda. 60 de saúde. E eu vou destacar o ataque Neve em Pó, que tem esse símbolo estranho, que é custo 0 de energia. Por 0 de energia, eu jogo uma moeda, se cair caro, o oponente tá adormecido. 4 cópias Vulpix de Alola. E agora nós vamos pra carta mais insana possível, que é a Brushish, que tem esse desenho que parece um desenho da Disney, né? Tem 100 de saúde. E aí, ó, Ranger os Dentes, que deixa o oponente confuso, uma condição adversa muito poderosa. E por 3 manas, né? 3 manas, por 3 energias, né? O barulho sincronizado dá 60 de dano e faz um spread attack muito forte. Ele espalha o dano no banco, ele espalha 20 pontos de dano
a cada Pokémon do oponente que compartilhe um tipo. Então pensa o seguinte, tu dá 60 no Lycanroc e todos os Pokémons que estão ali no banco, que são do tipo luta, tomam 20 de dano. Essa aqui é a estratégia desse deck, é um spread attack sensacional. Essa carta é insana de poderosa. É a tua Pokémon ativo no início do jogo, com certeza. Muito poderosa, tá? E agora a gente vai para uma linha diferente, uma linha evolutiva do Kingdra. Kingdra é sensacional, infelizmente só duas cópias, que é o que vem nos dois decks, né? E aí tá aqui, ó, ponto de saúde 140, e ali, ó, Salmoura, por uma energia de água. 90 de dano a um dos Pokémon do seu oponente, que tenha contador de dano. Então, tu fez o spread com Brushish, tem um Pokémon lá no banco com 20 de dano, tu dá mais 90. Ou seja, tu dá o dano em quem tu quiser, desde que tenha marcador de dano. E o disparo de tornado dá 90 de dano, descarta uma energia e ainda dá 30 de dano a um Pokémon no banco do seu oponente. É spread attack, é sensacional essa carta. Essa carta espalha o dano, é muito poderosa, duas cópias, tá? E agora a gente vai nessa linha evolutiva, né? Então a gente vai pegar quatro cópias do Sidra. O Sidra é 80 de saúde e a flecha de água, né? Causa 30 de dano a um Pokémon do oponente. Pode ser tanto ativo quanto no banco. E a ideia é sempre atacar no banco. Quatro cópias do Sidra. E se tem o Sidra, tem o Horse, né? Vamos pegar aqui, ó. Quatro cópias do Horse, beleza? Essa coisa mais good, flecha de água, né? 10 de dano em algum Pokémon, tanto ativo quanto no banco. Mira no banco, sempre no banco, tá? Quatro cópias do Horse. E com isso a gente termina a nossa linha de Pokémons. É um pouquinho diferente do Lycanroc, né? Então vamos lá. Quatro Ninetales, quatro Vulpix, dois Brushish, né? Aí temos duas Kingdra, nós temos quatro Sidra e quatro Horse. Fechando aí os nossos Pokémons. Muito legal, né? Sensacional. Eu achei muito bacana. Eu gostei muito dessa linha evolutiva. E ele ataca o banco. Ele tem Spread Attack. É muito legal isso. Spread Attack. Então vamos agora para nossa linha de itens, pessoal. Então aí que tá. Esse deck, pessoal, ele não tem estádio, né? Então vamos lá. Duas cópias de Corda de Fuga, né? Já foi falado, muito bom. Step Absoluta. É uma combinação de substituição com Ordem da Chefia. Tu troca Pokémon, o oponente troca Pokémon, e era isso, pra dar o finish him, duas cópias, tá? E agora a gente também tem duas recuperação de energia, tu já sabe, né? Pega duas energias básicas da período de descarte e puxa de volta, muito importante isso, né? Aí nós temos aqui Bola de Ninho, é, quatro cópias da Bola de Ninho, pega lá Pokémon básico, coloca no banco direto, então é muito bom, né? Brushish é básico, então tu vai lá e pega, coloca no banco, então tem aí, ó, quatro cópias. Aí nós temos também dois Bastão do Desejo, você já sabe o que faz, né? Muito parecido com o do Lycanroc, né? Mesma coisa. Ferramenta Pokémon, ligou, nocauteou, pega 3 energia, reanexa. Beleza? Duas cópias. E agora a gente vai para Maca de Resgate, deixa eu só pegar aqui, duas cópias de Maca de Resgate, já sabe como é que se faz, e quatro cópias da Bola de Tempo. Tu também já sabe como é que faz, joga a moeda e pega a evolução, pra pegar o Kingdra e pra pegar a Ninetales, tá? Então essas são as nossas linhas de itens, é idêntica à do Lycanroc, por isso que eu digo que os decks são muito equilibrados entre si, eu acho bem legal essa ideia, pessoal, bem legalzinho mesmo, tá aí, ó, deckzinho maravilhoso, marotão, muito bom, nossas linhas de itens. Tá, o que muda? São os Pokémons, é óbvio, e a linha de apoiadores. Vamos lá para os nossos apoiadores, mas a ideia é muito parecida, é a mesma, só deixa eu pegar aqui. Beleza, é duas vitórias. A vitória é pior que a acerola, mas é temático, né? Então, cure 50 de dano a cada um dos seus Pokémons que tiver uma energia de água ligada, como todo mundo é água, todo mundo se cura. Então, cura 50 da galera, muito boa essa carta, duas cópias, neste deck. Hibe, Draw Power, compra 3 cartas. E Professor Nogueira, compra 2 e dá 20 de dano, beleza? Então tá aí, ó, bem tranquila, mesma linha, basicamente. 2 vitória, 4 Hibe e 4 Professorzinho, beleza? Fechou. E agora a gente vai para as energias. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13... 14 energias. Um pouquinho diferente do nosso amigo Lycanroc, porque a maioria dos ataques deste deck custa 3 energias. Então é por isso que este deckzinho tem mais energias. Tá aí, pessoal, Ninetales de
Alola. Feito, pessoal? Então tá, pessoal, eu vou ficando por aqui, me despeço e até o próximo vídeo!